Otário! Se você cair em cima de mim, eu te mato. Não, não cai em cima de mim nunca mais. Quase que eu te acerto mesmo. Ó, tem na Magalu. Tem na Magalu, tem na Magalu. Tem na Magalu, tem na Magalu. Tem na Magalu. Vem! Vem, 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 vem! A Cypher é muito boa, cara. O problema é que essa aí, a única que dá mais dano do que é a Fire. Que por muitos é a melhor do jogo só por causa que tá hit kill. Mas é a melhor mesmo, né? Eu acho que é a melhor mesmo. Combinho. Combinho. O nome disso é Combinho. Meu Deus! Ai, eu errei! Yo! Esse aí se matou. Yay! Se você cair na minha cabeça, você se ferra. Não falei? Eita porra, vai voar pra onde? Copyright. Eu adoro copyright. Vem, vem. Vem, vem, vem. Ah! Vai cair em cima. Ai! O Cypher, mata eles. Quase que eu te mando só uma. Ai, merda! Te acertei! Te acertei, pelo menos. Você foi que nem o Lorax. Foi que nem o Lorax. Ó o Lorax, ó o Lorax. Vai, Cypher. Acaba com a vida dele, Cypher. Vai, Cypher, vai, Cypher. Você tá indo muito errado. Vai, Cypher, vai, Cypher. Eita, tá indo que nem o Lorax agora? É? Lorax. Vem, vem, vem. Tá. Meu Deus! O crédito do Lorax. Foi isso que aconteceu com ele. Ele se suicidou sem querer. Foi pro lado errado, eu acho, né? Ai, tá aqui atrás. Não gostei. Vou usar o poder. Vou usar o poder do Mega Cypher contra o Lorax. Toma! Vai, Lorax. Tchauzinho. Tchauzinho, Lorax. Olha o Lorax! Eu não! Olha que eu tenho tijolinho e ela é horrível! Miguel, ó, pô, a tijolinho é horrível! Você só tá usando porque ela é boa e também porque ela é legal, porque a tijolinho é horrível! Lorax! Eita! Lorax, é ti, Oxalá, Lugiba, Oxame, Xome. Meu Deus, vem, vem, Omi, só pam, tan, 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 ai!